Que bom ter a sua presença em mais um vídeo do canal Jardim Criativo. Se você está em busca de uma floreira bem original, veja só como reaproveitar guarda-chuvas e transformá-lo em um vaso bem criativo e bem diferente. Não jogue no lixo, transforme esse item em um elemento decorativo para o seu quintal. Realmente um elemento muito ornamental e bem original. Dessas sugestões. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e também se inscrever aqui no canal Jardim Criativo, caso ainda não seja inscrito. Espero você no próximo vídeo, viu? Então, aguardo sua presença lá. Até a próxima e tchau!